Bem, parece que estou me submetendo aos pones. E eu sou o único robô aqui. Então isso significa que eu posso falar aqui. Ei, Sonic, aqui! Onde está qual idioso para os pones? Ah, merda. Sonic, o que está fazendo aqui? You estava procurando por aqui again. Elas estão ausentes. Acho que sou eu que falo até eles voltarem. O que é que você está fazendo, Sonic? Ah, o que você quer? Você está procurando por esses pones deste 3 horas atrás. Não é hora aqui para ir fazer outra coisa. Ele está certo. Não se preocupe com eles e concentre-se em coletar seus anéis dourados. Ken, não! Eu amo esses ponies! Que, então agora você gosta do My Little Pony do que a sua velocidade? Não desse tipo! You glider como senis mais hoje! You so cold white e volta! Mas você só tem um anel de ouro sobrando. Ah, pois, bam, acho que deixo você mais tarde. Sugiro que paremos agora. Boa ideia. Vamos sair daqui.